Hoje você falou com Deus em sua simples oração. Senhor, me ajude a caminhar. Só Deus conhece a tua dor, as calúnias e perseguições, e chegou a comentar que Deus não ama você. Se amasse, não tinha enviado teu filho aqui. Se Deus não te amasse, não tinha enviado pra morrer por ti. Dá um glória a Deus, que a tua oração vai subir. Dá um glória a Deus, que a tua oração vai subir. O anjo da libertação vai descer nesta oração. O anjo te abraçará. O anjo da libertação.